Show, arte e publicidade. Lupus, grupos, o show de humor é massa. Ninguém fica sério, não, ninguém fica sério. Delícia, delícia, o jantar é massa. Yeah, sem limite, você come sem beleza, limite. E nós não podemos perder hoje na Lupus Bia a grande festa do humor cearense. Hoje, Rociclanha, Escolástica e Irandelmar. Irandelmar, grande sucesso da TV cearense, na TV União, inclusive, que é transmitida em vários estados do Brasil. Uma TV cearense, TV União, temos o programa Autarquias do Humor, com o grande Irandelmar, que faz vários personagens, que faz bonecos, que interpreta cara limpa, e com todos os seus bonecos animados, você não pode perder. Na TV União, você assiste Autarquias do Humor, com o grande humorista cearense, Irandelmar. E hoje, ele vai estar junto com mais dois humoristas de peso, aqui em Fortaleza. A grande Rocicleia e a grande Escolástica, mais dois humoristas, são três na mesma noite, se apresentando hoje, Irandelmar, Rocicleia, Escolástica, lá na Lupus Bia, a mansão do humor cearense. A Lupus recebe você de braços abertos, às 20 horas com um jantar, com pizzas, massas, culinária regional, camarão no alho e óleo. Seguido e acompanhado aquele jantar maravilhoso com o som de Rodrigão do Acordeão e sua banda, o nosso Gonzagão do Ceará. Em seguida, um show de humor com esses três grandes humoristas, Rocicleia, Irandelmar, Escolástica. Enquanto você come à vontade, sabe quanto é para você curtir tudo isso num pacotão? Show de humor, música ao vivo e jantar, apenas R$39,90. Jantar sem limite de consumo na Lupus Bia. Lupus Bia, em frente ao Bar do Pirata, próximo à Ponte dos Ingleses, ou como queira, Ponte Metálica. Sejam bem-vindos à Fortaleza Lupus Bia. Hoje não dá pra resistir. Noites de gargalhadas com grandes humoristas na mansão do humor fortalecense, Lupus Bia. É hoje! Acesse o site www.youtube.com/kkkaraoke.